Olá, sejam bem-vindos. Este é o canal Radical TV. Neste canal, nós denunciamos os abusos e a exploração no meio evangélico. Hoje recebemos uma denúncia vinda de Moçambique. Denúncia de lavagem de dinheiro na Igreja Pentecostal Deus e Amor. Os membros da Igreja Pentecostal Deus e Amor entraram em contato com o canal Radical TV e fizeram chegar então as suas denúncias. Vamos aqui fazer a leitura da denúncia. Assunto: denúncias de irregularidades na Igreja Pentecostal Deus e Amor. Os membros da Igreja Pentecostal Deus e Amor cita na Avenida Eduardo Mondlane, número 2723, bairro Alto Maé, abrir parênteses, em frente ao Cine Carlote, fechar parênteses. Viemos por este meio formalizar denúncias referentes às irregularidades e crimes praticados pela Igreja em epígrafe. Denúncia 1. Os pastores e funcionários vindos do Brasil inferiorizam os pastores nacionais, principalmente quando se trata de benefícios, mas nunca em relação ao trabalho. Denúncia 2. A Igreja está envolvida em lavagem de dinheiro, abrir parênteses, dinheiro este que é contribuído até por pessoas de extrema necessidade, fechar parênteses, através de envio avultadas somas de dinheiro ao estrangeiro, o que contribui para a inexistência de patrimônio da Igreja adquirido a nível central. Mais de 300 mil dólares que a Igreja tinha na conta bancária que foram branqueados. Desse valor foi feito transferência via Western Union e outro dinheiro elevado em maços físicos para fora do país. Denúncia 3. Os pastores nacionais não têm contratos de trabalho há mais de 25 anos e quando a Igreja decide, suspende sem causa, sem pagar nenhum direito, alegando ser uma instituição sem fins lucrativos. Todavia, para funcionários estrangeiros, abrir parênteses, brasileiros, fechar parênteses, para além de gozar do visto de trabalho, são remunerados 7 vezes mais do que ganham os nacionais. Exemplo do pastor Atila e esposa. Denúncia 4. A Igreja não paga nenhum direito ao Estado moçambicano por ser considerada instituição sem fins lucrativos, mas consegue demitir funcionários nacionais que oferiam salários irrisórios para acomodar funcionários estrangeiros com visto de trabalho. Denúncia 5. A Igreja está sob direção do pastor Nilson de Pina Lima. Ela assumiu a liderança em 2019, na sua chegada em Moçambique vindo do Brasil. Pretendia retirar os salários de 6 irmãos na Igreja que oferem salário entre 8 mil medicais, equivalente a 115 dólares, e 11.880 mil medicais, equivalente a 170 dólares. E posteriormente diminuir o salário dos pastores sêniores de 26.880 mil medicais, equivalente a 371 dólares, para 20 mil medicais, equivalente a 285 dólares, sendo que os mesmos pastores já haviam sofrido uma anterior redução de salário no valor de 10 mil medicais, equivalente a 142 dólares. Com outro pastor brasileiro, por nome Rogério, que foi expulso pelos membros da IPDA de Angola por maltratar os pastores angolanos. Pois, na filosofia desses pastores brasileiros, dizem, com 4 mil medicais, equivalente a 57 dólares, seria suficiente para o africano sobreviver. Os pastores brasileiros agem com tanta parcialidade, pois são abonados pela representante da Igreja, a senhora Alzira Frederico Pereira, pois ela sempre se posicionou em defesa dos interesses do Brasil e nunca se importou com os cidadãos moçambicanos. Enquanto o pastor brasileiro Nilson de Pina Lima ganha 60 mil medicais, equivalente a 857 dólares, os quais, com o apoio da direção mundial no Brasil, apresentou uma autorização de salário no valor de 30 mil medicais, equivalente a 428 dólares, com o objetivo de ocultar o remanescente valor que seria depositado em sua conta no Brasil. Nisto concluímos que os 30 mil medicais, equivalente a 428 dólares,
declarados em Moçambique, serviriam para convencer os que sofreriam redução de salários que a igreja não tem condições. Provas. Em anexo segue o e-mail do pastor e a respectiva autorização da direção da igreja no Brasil, revelando a cumplicidade desse plano. Denúncia 6. Em janeiro do ano em curso, reuniram-se os pastores das congregações na sede da igreja para uma reunião junto ao pastor Nilson, com finalidade de repudiar o mau comportamento do pastor. Na reunião discutimos diversos assuntos, como por exemplo, a retenção de alimentos destinados aos fiéis extremamente carentes e necessitados, resultando no armazenamento prolongado, e por fim expiraram o prazo de validade, alegando que os beneficiários deveriam fazer fotos das suas casas expondo a real pobreza e trazerem para ele confirmar que realmente beneficiados são realmente necessitados, e porque ninguém quis se reduzir a tamanha humilhação, em troca de uma cesta básica, os alimentos ficaram armazenados por muito tempo e expiraram a prazo de validade. O pastor teve que jogar os alimentos no lixo, ao invés de ter distribuído às pessoas carentes, num país com famílias padecendo extremas necessidades por alimentos, etc. Solicitação. Portanto, apelamos à intervenção de quem de direito, uma inspeção ou auditoria externa, com auxílio dos bancos, onde a igreja tem contas. O fornecimento dos extratos de 2016 a 2018 sobre o caso de lavagem de dinheiro e tantas outras irregularidades aqui apresentadas. Maputo, aos 8 de outubro de 2020. Membros da Igreja Pentecostal, Deus e Amor. Aqui temos uma conversa, vamos fazer a leitura. Graça e paz, pastor Nilson. Segue anexo resolução da diretoria referente à sua prebenda. A segunda pauta é para ser apresentada à voluntária financeira de Moçambique. Deus abençoe. E aí está. De IPDA Moçambique. Está aí o e-mail enviado em segunda-feira, 22 de abril de 2019, 16h24. Para Marena... @ipda.com.br. apoioafrica@ipda.com.br. Assunto: prebenda. Graça e paz, pastor Roberto Marena e irmã Tami. Como é de conhecimento da conversa que já tivemos, estou passando este e-mail para comunicar sobre a minha prebenda. A divisão, quero que uma parte seja depositada em minha conta aí no Brasil e a outra parte eu receberei pela sede nacional Maputo, Moçambique. Como o valor da prebenda é de 60 mil medicais, será 30 mil medicais depositado na conta, como também o incentivo e o quiquênio, minha conta no Brasil, e a outra parte, 30 mil, será retirado aqui na sede nacional. Irmã Tami, conforme falei pelo telefone, gostaria que passasse somente a autorização de 30 mil medicais, abrir parênteses, como prebenda, fechar parênteses, para retirar daqui na igreja, para que não tenhamos problemas com os irmãos aqui em relação ao valor justo. Qualquer dúvida, estou à disposição. Pastor Nilson Pina, Igreja Pentecostal Deus e Amor, sede nacional de Maputo, Moçambique. Cá temos mais um comprovativo. 7 de maio de 2019, pauta. País Moçambique, assunto, prebenda. Pastor Nilson de Pina Lima. Vamos ler, não é? O pastor Nilson de Pina, responsável pela sede nacional em Maputo, solicita à diretoria que sua prebenda como responsável nacional seja uma parte depositada pelo Brasil e outra parte recebida pela congregação ao qual é dirigente. Atualmente, o valor da prebenda em Moçambique é de MZN, 60 mil medicais, equivalente a 936,18 dólares, sendo o valor a ser depositado pelo Brasil de MZN, 30 mil medicais, que é equivalente a 468,9 dólares, de acordo com o câmbio do dia. Também solicita que o 3% do incentivo sobre o saldo do relatório e o quiquênio sejam igualmente depositados em sua conta no Brasil. Cá temos as assinaturas, os carimbos, está tudo aí autorizado.
vem inclusive a data, 7 de maio de 2019. Este é um dos comprovativos. Vamos mostrar o outro comprovativo. 8 de maio de 2019, Igreja Pentecostal Deus e Amor. Pauta: País Moçambique. Assunto: autorização para recebimento de prebenda, conforme resolução da diretoria lançada na 17ª ata reunião autorizada. O diácono Nilson de Pina Lima receber parte de sua prebenda no valor de MZN, 30 mil medicais, pela sede nacional em Maputo, congregação qual é responsável. Cá temos as assinaturas. Então, não são denúncias infundadas, são denúncias credíveis vindas de Moçambique, do clero da IPDA em Moçambique. Cabe às autoridades de Moçambique, cabe a quem de direito investigar esta denúncia, que é uma denúncia contundente. Algumas pessoas, movidas por inveja ou por fanatismo, costumam alegar que as nossas denúncias são infundadas. Então, é mais uma dessas denúncias contundentes que têm sido consideradas infundadas que nós estamos a veicular aqui no canal Radical TV. Existem provas. Eu peço às autoridades de Moçambique, à Sua Excelência Presidente Nilce e aos deputados parlamentares, a PGR, o CERNIC, o SIC, as autoridades de Moçambique, eu peço que ponham a mão nesta denúncia, peço que ponham a mão neste caso. É um caso que deve ser relevado e é mesmo também de relevância. Trata-se de exploração, trata-se de lavagem de dinheiro no solo moçambicano. Esta tem sido a atuação dessas igrejas evangélicas oriundas do Brasil. Muitas delas vêm para o continente africano com finalidade de praticar lavagem de dinheiro, exploração e muitos outros crimes. Se você chegou até aqui, é porque gostou do vídeo. Então, deixa o seu like. E é importante também, você que não é inscrito, se inscrever e ativar o sino para que não percas nenhum vídeo deste canal. Compartilhe este vídeo com seu amigo, com seu familiar, com alguém do seu bairro ou nas tuas redes sociais. Muito obrigado pelo vosso carinho. Caso queiras fazer chegar tua denúncia no canal Radical TV, mande a tua denúncia na página Radical TV no Facebook. Pode mandar no chat da página que eu vou receber a tua denúncia. Ou então envia pelo WhatsApp. Vai na descrição deste vídeo, vais encontrar o meu contato do WhatsApp. Tem um link, clica no link, vais entrar em contato comigo diretamente. Muito obrigado pelo vosso carinho, tamo juntos, família, um forte abraço.